Muito bom dia para você que nos acompanha ao vivo, mais uma vez, diretamente do gabinete do prefeito, onde a gente conversa agora com o secretário de Relações Internacionais, de Cultura e Relação Internacional, Marcel Frison, com o prefeito Ari Vanazzi. Prefeito, já falamos de saúde, já estivemos lá na barreira, agora estamos aqui para falar de festa, prefeito, um pouquinho de diversão para o povo. Essa é a nossa diversidade cultural, né? A gente tem que fazer de tudo aqui, chutear, cabecear, né? Mas, enfim, trazer as questões que o governo tem organizado, sempre preocupado com o bem-estar social da população, mas também com a questão cultural, né? Hoje estou aqui com o Marcel Frison, nosso secretário de Cultura, Relações Internacionais, e também coordena o nosso bicentenário. A cidade faz 200 anos, agora em 24, né? E nós preparamos toda uma programação. Evidente que no meio dela tem as questões como a dengue, agora que estamos cuidando e preparando, não descuidamos nada disso. Mas hoje temos aqui o Marcelo para anunciar uma novidade. Não é uma novidade, né? Mas esse ano nós vamos ter o Carnaval Infantil aqui na Praça da Biblioteca, né? Que é uma atividade que é a segunda vez que se faz, para dar oportunidade também para nossas crianças, para as famílias. A Praça da Biblioteca é muito bonita, tem chafariz, está toda ela preparada, né? Para fazer um grande carnaval para nossas crianças, poder se divertir com esses calorão que está fazendo aí. E o nosso Marcel vai anunciar aqui um pouco o calendário, né? Queremos, portanto, usar nossas redes aqui para fazer esse chamamento. É tudo gratuito, né? Tem ali a nossa economia solidária, que vai estar presente, vai ter shows, né? Atividades, enfim. O Marcel vai falar um pouco sobre aí a programação do Carnaval Infantil em São Leopoldo, em 24. Isso aí, prefeito, um pouquinho, um momento de alegria também, né? No meio dos perrengues aí que a gente se envolve. Eu fico mais feliz aqui, porque né, o secretário de saúde, eu peguei a Covid, Covid, né? Foi dura, viu? isso. Então, fico mais contente ainda de estar ao seu lado, anunciando coisas boas, positivas da cidade. Esse é o segundo baile de carnaval infantil, certo? Nós estamos realizando aqui na cidade. Como o prefeito disse, vai ser ali na Praça da Biblioteca, é domingo agora, esse final de semana, das 16 horas até as 19 horas. O que vai ter lá? Vai ter, né, música, atrações musicais, vai ter atrações teatrais com palhaços, perna de pau, vai ter também, as crianças poderão fazer pintura facial, ou seja, vão lá poder, né, fazer, se preparar para o bailezinho, né, de carnaval. Vai ter brinquedos infláveis, né, e uma praça de alimentação, né, para que as pessoas possam ali fazer um lanche, né, possam comer e também, né, nossa economia popular solidária. E todos os atrativos da praça, né, como mesmo o prefeito falou, já é costume da população frequentar nossa praça da biblioteca, é uma das principais praças do nosso município. A gente vai estar abrilhantando esse momento para as nossas crianças e também para os adultos, né, prefeito? É, os pais e mães, né, e familiares, os responsáveis, também posso aproveitar esse convívio, essa relação com as crianças e educando as crianças para a arte popular, né? Educando as crianças para um elemento fundamental que é a expressão do carnaval para a nossa cultura. E isso nós vamos estar nesse ano, né, prefeito, comemorando o bicentenário. Todo o carnaval vai estar voltado e tematizado para a questão do bicentenário. No dia 2 de março tem o desfile das escolas, já convidamos todo mundo para estar agendado, preparado para estar presente. É, vai ser um grande carnaval que nós estamos organizando desde o ano passado, preparando com participação forte da nossa prefeitura. O prefeito Aribanazzi nos disponibilizou recursos para a gente poder investir no carnaval. As escolas estão mobilizadas, querendo fazer o maior carnaval da história de São Leopoldo, nesses 200 anos, no dia 2 de março, e começa agora com a criançada, se divertindo, se preparando, aquecendo, neste domingo, no baile infantil. Então, queremos aqui reforçar o convite que o Marcel detalhou aqui, né, nos horários, enfim. Nós estamos trabalhando todo esse ano de 2024 em cima do tema dos 200 anos. Estamos concluindo uma série de obras e ações importantes na cidade. Tudo que nós planejamos lá atrás, estamos entregando para a comunidade, mas a cultura também é um elemento muito forte. O Marcel tem trabalhado intensamente, né? Fizemos aí várias ações já na cidade sobre os 200 anos na área cultural. Agora, o Carnaval vai ser o primeiro grande evento popular, né, linkado com a questão dos 200 anos da cidade. Depois vamos ter a São Leopoldo Fest, vamos ter a Semana Farroupilha, né? São os três grandes eventos que nós fizemos na cidade de São Leopoldo. E esse ano, iremos também trazer essa oportunidade para nossas crianças. Então, queremos convidar o pai, a mãe, né, enfim, a comunidade de modo geral, né, que mora nos bairros da cidade. É um evento aberto, gratuito, né, e os shows são para todo mundo.
Então, é importante que a gente venha, né, e participe disso aqui na Prato. Quero convidar a todos, né, fazer esta atividade coletiva aqui, valorizando, né, a cultura popular com o seu Marcel, com o nosso artista, a nossa economia solidária, né? Vamos ter um calorão danado no domingo, porque tudo tem de previsão também, mas faz parte, tem água ali do Chafariz, as crianças vão se divertir, né? Virar uma piscina aberta ali para nossas crianças. Então venha, né, trabalhar, participar, aliás, curtir o início do carnaval, né? O nosso carnaval, que o Marcel falou, é dia 2 de março, desfile na rua Dom João Beck, mas tem uma Império do Sol, que é a nossa escola do município São Leopoldo, que vai desfilar dia 20... Dia 24. 24. 24 de fevereiro, carnaval na divisão de acesso do Carnaval de Porto Alegre. Nós também, o senhor estará lá, eu estarei lá, Exatamente. contribuindo, mobilizando todo mundo para fazer a Império do Sol vai tematizar, né, o seu enredo, o enredo da Império do Sol é sobre o bicentenário dos anos de São Leopoldo, da imigração alemã. Nós queremos levar a nossa escola também para o grupo especial, né, prefeito? É uma tarefa de toda a cidade. Quem puder, quiser participar e puder, então a gente quer que esteja junto conosco lá no dia 24 de fevereiro. Muito bem. Todos convidados, dia sábado, Domingo. domingo, grande festa das crianças, carnaval infantil na Praça da Biblioteca. Participe, será muito importante. Muito obrigado, prefeito. Obrigado a todos. Um feliz feriado de carnaval a todos. Muita Já chegou saúde. no Natal, mandei. Já tô, já, é, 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 tão, é, é tanta energia positiva que já queremos chegar no Natal. Hoje o dia foi corrido aqui também, né? Tá bom, então. Obrigado a todos e até mais. Um Tchau, tchau. abraço.